bonita. Não. Bonita, vamos chegar? Não, tá certo. Mas agora, bora. Ei, você chegou. Cadê o cara de porco? De raio. De raio. Pé. Alfredo. Bora, Nico, bora, vem embora. César. Eu vou ser ele rápido. Da banda e vai fazer um solo especial da música. Qual a música? Qual a música? Quero ser feliz. Quero ser feliz. Sendo que tá todo mundo meio triste, aborrecido. Que eu tô falando aqui desde 2 anos. Mas vamos fazer, peraí, vamos fazer. Saiu. Olha isso aqui, cara.